Eu sou o Gonçalo e sou o front-end level. Foram os desafios, foram uma experiência que tu vais ganhando, as pessoas com quem estás à volta, os projetos em que tens trabalhado. Acho que tem sido bastante enriquecedor para a minha experiência e para mim como pessoa. Eu acho que toda a gente tem que ter alguma quantidade de liberdade para poder tomar as suas decisões. Muitas vezes são pequenas, muitas vezes são grandes. Eu já tive capacidade e oportunidade de tomar algumas decisões e até agora isso tem sido também bom para a maneira como eu encaro as coisas, porque foi uma decisão tomada por mim, tive que fazer investigação para perceber o que é que eu vou fazer ou não, qual é que é a melhor opção, e isso também te ajuda muito. Sim, eu acho que isso é no mínimo fundamental para uma pessoa estar feliz no trabalho, porque se não te estiveres a desafiar, principalmente eu ainda sou novo, se não estiver a desafiar não tem piada. E a partir do momento em que nós podemos fazer este tipo de coisas, podemos sair um bocadinho da casca, podemos abraçar novas ideias, novas áreas às vezes, ganhas vontade, estás a perceber? E isso também é interessante, isso tem acontecido muito. Gosto da ideia de poder chegar todos os dias ao trabalho e sentir que pode ser um desafio, vou tentar fazer uma coisa que ontem não conseguia. E isso é muito bom, sentir. Eu acho que sim, eu acho que nasci para isso, mas lá está, depende das oportunidades, depende dos desafios, depende mesmo da maneira como eu vou estar como pessoa daqui a 4 ou 5 anos. É ter calma, é chill. E encarar as coisas de maneira mais pausada, mais compassada e com também sentido de responsabilidade de fazer as coisas bem, fazer as coisas da maneira certa e para o futuro.